Saudações, meus amigos, tudo bem com vocês? Todo mundo vai ganhar uma catina de graça, é só começar a quest de Natlan que você já recebe ela. Boneco de graça a gente não recusa, né? Mas você talvez já tenha ouvido falar que a catina é um artefato jogável. O valor dela não tá atrelado ao kit dela em si, mas ao conjunto que veio agora em Natlan pergaminho do herói da cidade incandescente. Será que é só isso mesmo? Será que ela realmente não tem potencial para mais nada? Nesse vídeo eu vou mostrar por que esse set é tão forte e também mostrar o verdadeiro potencial dela. Eu tô aqui no servidor de teste da Royal Verse, o Creator Experience. Porque aqui a gente tem muito recurso, então dá para testar a Katina com diferentes builds em diferentes times também, pra que assim a gente descubra do que, que ela realmente é capaz. Eu sou o Camus e, bom, bora começar. Primeiramente, bora passar rapidinho pelas habilidades da Katina, porque ela é bem simples. O foco da personagem tá na skill dela, que se você aperta, você solta essa Beyblade aqui, que causa um daninho em área, em inimigos próximos, dá né? um daninho gel. Rola seis vezes, se eu não me engano, e depois que rola essas seis vezes, o Beyblade só some mesmo, ó. Vai dar aqui o último hit e peito sumiu. Porém, se você segurar o botão da habilidade, você, ao invés de lançar o Beyblade, você entra nele, podendo andar Livremente pelo cenário E de verdade, cara Eu tenho que dar moral pra Katina nisso Ela é muito legal para explorar Em especial Natlan Por quê? Porque aqui a gente usa esse flogisto, né? Essa barrinha aqui que fica aqui embaixo E ela estende a duração das habilidades Dos personagens de Natlan Olha, repara que eu tô sem a minha estamina aqui já Da skill Mas ainda assim eu consigo andar tranquilamente Pular e tal E bater E aí, se porventura eu chego em algum pit stop, né? Eu consigo aqui é abastecer e ficar com a skill quase infinitamente por Natlan. É muito legal, te dá muita mobilidade aqui na nação. Até porque a Catina tem uma passiva que reduz o consumo de estamina quando você tá escalando montanhas com o beyblade ativo. E Natlan o que mais tem a é montanha enorme para se escalar, né? Mas se tu tiver a Katina e um pouquinho de Floristo, cara, é de boa de você chegar até o final usando a skill dela, porque você já vai conseguir subir bastante, ó, tem como pular também, pra ir mais rápido, ó, tchum, tchum. Vai subindo e vai subindo. E se porventura acabar o flogisto, você ainda tem sua estamina. Eita, prolê, que é isso? Se acabar o flogisto, você ainda tem sua estamina inteira para gastar. Então é muito fácil subir uma montanhona. Olha só o tamanho dessa aqui, cara. Vale a pena upar só pra isso, tá ligado? Já Ultimate, além de causar um dano relativamente alto quando você ativa, cria um campo que melhora a sua skill. Então, ó, voltar aqui. E aí, a minha skill agora vai atingir uma área maior com os ataques, tá? Olha só. Aumentou bastante a área. E eu posso estar dentro também, ó. E a área também. Aumenta. Eu também percorro essa área um pouco mais rápido com Beyblade, mas no geral é basicamente isso. A skill que é o foco e a ultimate melhora ela. Todo o kit dela escala com defesa, a skill escala com defesa, a ultimate também. Ela ganha mais defesa quando ela ou alguém do seu time faz uma explosão do espírito da noite, que é basicamente algo que rola quando alguém de Natan causa dano elemental. Isso por si só não faz nada, tá? Mas personagens de Natan e passivas de armas, artefatos, estão usando isso aqui pra ativar alguns efeitos. No caso da Katina, ela ganha mais defesa, né? E também tem essa passivinha aqui que aumenta o dano da Beyblade com base na defesa da Katina. Porém, levaram a palavra defesa muito ao pé da letra, cara. Não parece que ela tá atacando os bichos, parece que ela tá defendendo mesmo. Os skills dela são muito baixos e a skill, que é o foco do kit, dura muito pouco. Independente de você tá dentro ou fora da sua skill, você só consegue dar seis ataques. Olha só, vou montar aqui: um, dois, três, quatro, cinco. Seis. Acabou minha skill, tá ligado? Eu tenho que esperar 15 segundos para conseguir usar a skill de novo. Se eu estiver fora, eu também dou 6 hits. Mas aí eles rolam com bem menos frequência, né? Mais devagarinho. Mas também o um dano cai, tá? O skating da pirueta turbo, quando você tá fora dela, diminui. Ou seja, em campo a skill dela não dura. E fora dele você é punido. Você perde dano. Apesar de ter como foco melhorar a sua skill, a ultimate não aumenta o seu dano. É só realmente a área que você atinge com a skill. A duração também é a mesma. Então, é. O que ajuda a Katina é que em Natlan, exclusivamente em Natlan, a skill dela dura mais mesmo em Combate. Isso faz com que Inatlan ela tenha muito mais dano pra oferecer, o que é bem engraçado falando a real. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Pouca diferença, né? Pouca coisa. Mas independente disso, bora ver do que ela é capaz. Eu tô com ela C0 ainda, tá? Eu não ativei nenhuma constelação, mas eu dei para ela o conjunto de DPS de Natalã, o Códice de Obsidiana. Com as duas peças, ele aumenta o dano que eu causo em 15% quando eu tiver com a skill ativa, já que a skill da Katina ativa esse modo, né? Essa benção do Espírito da Noite. E com as quatro peças eu ganho 40 de taxa, que permite bastante consistência e que eu consigo estacar um pouco mais de dano crítico. Então, essa build aqui, quando eu ativo a skill, eu Fico com 85 de taxa Que é uma build bem interessante, né Os talentos estão no 9 e a arma que eu vou Usar é a arma do ferreiro, trilha do Arco-íris, é uma arma feita pra katina Pelo que deu a entender, já que quando eu uso a skill Eu ganho 32% de defesa Eu refinei aqui, pode ser que você não Tenha refinamento ainda, mas eu quero mostrar Do que ela é capaz caso você queira investir, né E é claro que sendo uma personagem gel Que escala com defesa, é óbvio que ela vai querer A ressonância gel, então o Zongli é muito Bem-vindo aqui, porque ele tem um escudo, né Com a ressonância gel, quando eu tenho um escudo, eu causo 15% de dano a mais e reduzem 20% a resistência a gel dos inimigos. Mais os 20% de redução do Zongli, eu tenho 40%, né? Um Sombra Verde Gel. E é óbvio que tem que ter o Gorou também. É o nosso buffer de defesa, não tem como excluir ele daqui. Uma coisa curiosa é que, apesar da Katina conseguir procar a Chico e Ela dentro do Beyblade dela quando ela bate, esses ataques não contam como ataques normais. Então a Yundin, por exemplo, não consegue buffar a Katina. De último slot eu vou colocar qualquer coisa aqui que não atrapalhe no nosso showcase. A build tá boa, o que não falta é buff, bora lá, rapaziada, bora ver. Botou aqui o ar do Zongli. Eu ult do ser humano aqui e. Vamos lá. Pei, pei. Ó, oh, quase 20k, ó, 20... oh, 19k, 19k, 19k. Ok. Muito dano aqui acontecendo, né? Você pode ver. Beleza, acabou meu flogisto. Acabou meu boneco, rapaziada. Ó, oh, mas o dano da ultimate é bem alto, né? 62 ali. Meu Deus do céu. Família, não acenda o um nível do seu mundo, tá? 2, 3, 4, 5, 6 O eita, quase, hein? Vai, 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 mata, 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 mata. Aê, ha. <laughs> Acende sim, família, o nível 9 tá facinho. Mas aí você pode falar, não, mas Camus, a Katina tá C0. Nossa, que voz feia, né? De fato, a Katina está C0, mas será que as constelações ajudam ela? A C1 garante que, quando você monta ou desmonta da sua Beyblade, se tiver algum cristal por perto da reação de cristalização, você vai absorver ele, que nem o Gorou faz, que nem a Návia faz. Além disso, absorvendo cristais, você ganha um pouquinho de energia, o que é ok. A C2 garante um pouco mais de ponto de Espírito da Noite, ou seja, a sua skill dura um pouquinho mais. São 20 pontos de cada ataque que a pirueta dá, consome 10. Legal, né? Vai de 6 para 8 hits. A C3 dá ponto para skill, que, OK, faz sentido. Com a C4, quando você usar ultimate, o personagem em campo vai ganhar defesa, seja a Katina ou um Vito, enfim. Então ela vai buffar um pouquinho, mas isso depende do número de inimigos que estão por perto. Quanto mais inimigos, mais buff. Então é meio nichado, né? Contra a boss é 8% só, meio nhé. A C5 é ponto de útil e a C6 faz com que quando algum escudo seu quebra, seja um escudo de verdade, tipo do Zongli, ou da reação de cristalização, você consegue um dano gel com base na defesa da Katina. É legal, é dano de graça quando eu vou quebrar algum cristalzinho. Não é uma C6 que você fala minha nossa, mas também não é horrível, né? Bora ativar tudo aqui e ver se tem alguma diferença na prática, né? 5 e C6. Beleza, o tô aqui. Bate um pouquinho. O tô. Restava um tiquinho com a C2. 86k, 22k por hit agora. Ó, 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 ó. Eita, preula. Vamos, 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 vamos. Ó, quase um terço da vida dele. Maneiro, maneiro, maneiro. Isso com flogisto no máximo, tá? Melhorou? Melhorou, com certeza. Mas assim, não muda muita coisa, né? Mas agora, e se a gente tentar usar a catina como uma sub-DPS? Eu coloquei aqui casca dos sonhos opulentos na catina. E não tá uma build exemplar. Não tá aquela coisa que você fala, minha nossa Mas aqui é o seguinte: as mesmas peças que eu tô usando na catina, eu vou colocar também no albedo. Pra gente comparar, né, o dano dos dois e ver se a catina pelo menos chega perto. O obedo mesmo. Já não tem um dano muito alto, né? Então acho que a catina sola, bora ver. Tem aqui, Coloquei o bagulho da Katina em campo, deixa ela fora e ó, 12k, 9k, 9k, 8k é basicamente isso e 11k também, né? Do cristal ali quebrando com a C6 dela. Bora ver aqui agora o Albedo com a mesma build, tá? A arminha dele aqui, acho uma comparação justa. Eu ult do Gorou, coloco aqui o trocinho do Albedo. Vinte <laughs> Mano, sem critar o Albedo da mais dano que a Katina critando, véi Ah, mano, nossa senhora A que do Albedo dura 30 segundos, então ela dura muito mais que a da Katina Tem um cooldown extremamente baixo, então se quebrar a flor dele, só repô, tranquilo Não, quer dizer, não é tão tranquilo assim, é bem chato falando da real E o dano é muito maior, cara Além disso, pelo que eu entendi, a Katina não tem snapshot no kit, né? Então se eu tiro ela de campo, grande parte do buff do Gorou acaba sumindo Ela não preserva esse buff de defesa Então, ó, voltar aqui, joguei minha skillzinha ela dá aqui os seus 12k se eu tiro lá de campo 8k é o dano cai mesmo ela não preserva o buff o que a vacalha bastante o desempenho dela mesmo em times que tenham buffs para ela e um time que não tem buffs ela fica pior ainda Ei, 5k de dano, toma. Mas aí finalmente chegamos na solução. O Pergaminho do herói da cidade incandescente é um set muito roubado. Por quê? Porque resumindo esse testão gigantesco aqui: quando o personagem é de Natlan e você desencadeia uma reação elemental, você recebe 40% de bônus elemental para os elementos que participaram da reação. Ou seja, na catina por exemplo, se você faz uma reação de cristalizar com hydro, o seu time inteiro ganha bônus gel e bônus hydro. para fazer aqui uma comparaçãozinha. Sem nenhum buff, a Malania aqui é com uma reação. De vaporizar, vai causar os seus 192k de dano, beleza. Agora bora colocar a catina, perceba que atualmente ela tem 46% de bônus Hydro, beleza? beleza, Vou vir aqui, aplicar a Hydro, coloca a catina em campo, beleza, vai rolar o cristalizar, rolou, beleza, catina em campo, roça, roça, roça e vá. Olha só, repara aqui embaixo, 86 de dano Hydro. 40 de bônus gel e também bônus pyro, porque rolou um cristalizar pyro ali no meio. Eu ganhei um monte de bônus diferente, tudo graças à Katina, cara. Não tem como falar que não foi ela que fez isso. Então, por ser de Natlan e por aplicar gel fora de campo, a Katina vira uma buffer universal. Qualquer personagem que consiga reagir com gel consegue usar ela de alguma maneira. Já que com 7 de Natlan você ganha uma passiva do Kazurra de graça. Com o de Prof, o Kazurra dá isso de bônus de dano pro time inteiro, 40%. Então é tipo um Kazurra, só que sem a parte de reduzir resistência, que é muito importante também, tá? Com Certeza. Por isso que eu acho que o destaque vai para quem não consegue reagir com a Nemo, como é o caso dos personagens gel. Vamos lá. Pei. 184 k mais ou menos, beleza. Agora, tirando o Albedo, que é uma opção de dano, para colocar a catina, que é uma espécie de buffer, para ver o quanto que aumenta. Lembrando que ela vai bufar não só minha nave, mas também minha furina, tá? Ambas vão dar mais dano por conta da catina. Beleza, fiz a reação de cristalizar. Espera mais, espera mais, espera mais. Sugou. É isso. Então apesar de não ser a melhor opção do mundo, a Katina pode ser bem interessante quando o seu foco é maximizar o dano de algum personagem específico. Principalmente quando você não tem um suporte dedicado para ele. É o que faz eu indicar, por exemplo, a Katina pra Molani, que até então não tem times tão estruturados ainda. Faltam suportes pra ela, então se tem algum slot sobrando no seu time, você pode encaixar a Katina. Pra nave é a mesma coisa, se o seu foco é maximizar o dano da nave em si. Ou se você não tem, e Albedo, Zongli, coisas assim. Ela também é uma boa escolha. E algo legal é que você também pode fazer um double gel com a Katina e com a Tiori. Essa Beyblade conta como construção gel, então a Tiori vai ter as duas bonequinhas aí. E aí você pode unir essa dupla com outras duplas interessantes. Isso aqui, por exemplo, é bem interessante porque assim a Katina vai bufar o Liney e a Tiori, ou até em alguma variante do Monogel mesmo, né, já que, por exemplo, a Noelle não tem construção gel. Então você pode usar a Katina para que assim a Tiori tenha as duas bonecas e aí o Gorou buffa todo mundo. Claro que num time assim você não vai ter reação para fazer, então a Katina não vai bufar Vale a pena você colocar ela num set de dano mesmo, tipo Tupi dourada ou Casca, mas também uma possibilidade. Mas de novo, a melhor a função da catina na minha opinião é uma buffer usando esse conjuntinho aqui e aí como o dano dela não é muito relevante o que importa mesmo é aplicar gel você não precisa fazer uma build focada em dano e taxa crítica dano crítico enfim Você pode encaixar qualquer peça que vier aí quando você estiver farmando só para fechar o conjuntinho mesmo ou caso você esteja um pouco mais ousado você pode fazer ela full prof tá ligado assim você fortifica seus escudos da reação de cristalização e você vai ter um escudinho meia boca ali para te ajudar não é algo incrível mas vai funcionar e aí de arma você pode colocar uma favonis para ajudar o time por exemplo parece uma opção bem sólida. Não tem que ser uma arma que dá defesa, tá? E com tudo isso em mente, eu encerro o vídeo de hoje, tá, pessoal? Eu achei a Katina uma graça, de verdade, achei ela muito da hora, mas infelizmente ela parece um tampa-buraco, sabe? Igual a Linette foi em Fontaine. Costuma ter coisa melhor, mas ela é sólida, vai quebrar um galho gigantesco, especialmente para quem não tem muito personagem e para quem curte explorar. Espero que tenham gostado, espero que tenham aprendido alguma coisa com esse vídeo. Fiquem bem e até a próxima.